Hoje eu vim aqui falar sobre um aviso que o canal de novo Caçamba, umas 4 vezes que isso anda acontecendo. Essa vai ser a 4ª vez. Galera, eu mudei o nome do meu canal. Essa coisa que tá gravando. Tá. Galera, eu mudei o nome do meu canal novamente pela 4ª vez. Só que não vai dar pra eu mudar o nome. Tipo, colocar o nome do nome do canal, mas principalmente que o Dark Darkside, que é o nome. Na verdade, o nome do canal é pra ser só Dark, mas como era pra colocar o segundo nome, coloquei Darkside. Só que eu esqueci de colocar a hashtag Darkside, que não era pra ser Dark Darkside, era pra ser apenas o nome Dark FX. Então, galera, o nome do canal é Dark FX. E é isso, né? E eu tô usando outro aplicativo. Agora eu tô usando um SCR Pro 2, que eu baixei na Play Store, com certeza. Ele precisa de root, até que tá aqui cadê? Eu tô até usando um super user aqui. Você pode ver aqui. E eu mudei. Se a visão, tipo, se a imagem tiver ruim, galera, é do próprio gravador. Eu vou tentar ajeitar isso. Mas só vim aqui avisar que o canal, o nome do canal verdadeiro é Dark FX. Então, bem, galera, vou ficar com o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, já dê aquele tapa no like. Se inscreve no canal para ver meus próximos vídeos. Então é isso. Fui! I was spoken with the door.